E aí, pessoal? Bem-vindo ao nosso primeiro Bum Bum Pet Experience. E hoje, quem vai dizer da sua trajetória, dar diquinhas para vocês, novos competidores ou curiosos de plantão, é ela, Belinha Zoin, nossa primeira Miss Bum Bum Pet Brasil. Ela ficou conhecida nessa competidão como a Miss Popô GG. É isso mesmo, gente, porque a bicha tem a bunda gorda. A bicha tem a bunda grande branca, gente. Eu tenho a bunda branca, mas olha, vou te falar que a bunda dela é uma coisa. Dá vontade de apertar, gente. Dá vontade de morder. Então, fica aí com a Tereza, com a Belinha e, ó, absorve as dicas, hein? Porque aqui, na nossa competição é assim, a gente, quando ganha, quando vence, a gente ensina pro próximo que tem de melhor, que é pra você também poder fazer sucesso. Vai que você não é o próximo Mister ou a próxima Miss Bum Bum Pet Brasil. Cadê a Belinha? Cadê a Belinha? Vou procurar a Belinha. Aqui, ó, é a Miss Bum Bum. Vocês querem ver o bumbum dela? Vamos lá. A faixa da Belinha que ela ganhou no concurso Miss Bum Bum 2015. Essa roupinha também. A roupinha dela, que é a cabecinha, os bracinhos. Coisa mais boa, ela ganhou. Aí a gente bota assim. A faixa, que nem Miss mesmo. Assim. Olha pra mim, eu tô suja assim, porque eu acabei de passear. Ela participou do concurso Miss Bum Bum 2015 e foi a vencedora. Essa cabrita aqui, ó. Ai! Esse popozão aqui, ó. Foi ele que ganhou. Então, o concurso, ele durou o ano inteiro. E você vai vencendo cada etapa e os concorrentes vão diminuindo e até chegar à semifinal e à final. Mas aí é bem bacana porque você conhece muita gente, faz amizade com outros cachorrinhos. Tem a Fabi, que é a mãe da Juju, que é uma bulldog francês, que ela fez amizade. Tem o Flop Samoyeda, que é o Mister, que foi o Mister Bugum. O Bigo Bidu. O que foi que você fez, Nininho? Fala pra ele. Pô, pessoal, eu fiz caminhada, todos os dias eu faço caminhada. Aí depois eu faço bicicleta e depois eu faço natação. Tudo isso faz vídeo, isso é minha musculatura e eu poder ganhar esse concurso. Eu vou perguntar pra vocês também. É, por que a Belinha se chama Belinha Zoin? É assim, o Instagram dela inicialmente era dela e de um gato. Só que ele morreu. Então, eu mantive o nome do Instagram deles dois, porque eu não queria desfazer, deixar o bichinho lá em memória, entendeu? Mas aí, como eles eram muito amigos e ela já era muito conhecida também, todo mundo conhecia o Zoin, aí eu quis manter as fotos dele e deixei lá. Aí ficou, Belinha Zoin. Ela tem vários apelidos. Os apelidos dela é pata gorda, tá vendo? Essa pata gorda aqui. Ali tem também bunda gorda. Tem também Lady Bella, Belinha, Labelle Beijinho. Tem também Carneirinho e Nenê Gorda. Curiosidade que eu queria dizer para vocês sobre o concurso é que a gente, além de a gente ter feito vários amiguinhos, o que eu achei bacana foi que muitos amigos dela nos ajudaram a conseguir votos. Aí assim, como foi que eles fizeram? Eles repostavam a foto de bumbum, né, dela pedindo voto e faziam pedidos para os próprios amigos deles votarem nela. E assim a
gente, na época não tinha um celular que fizesse essa marcação, eu tive todo o trabalho. Eu anotei o nome de todos os amiguinhos dela à mão, no papel. E todo mundo que adicionava a Belinha, eu anotava no papel. Quando era o dia de pedir votos, eu lia e convidava cada um para votar nela. Foi muito difícil, mas a gente conseguiu. E a Belinha quer pedir um pedido a vocês. Olha, eu quero pedir que vocês me adicionem, tá vendo? @BelinhaZoinho. Vocês podem fazer esse favor, lá vocês vão ver várias fotos minhas, vídeos e acompanhar a minha rotina. Era isso que ela queria pedir a vocês. Então, beijo a mamãe. Eu amo a mamãe. Assim, para vocês participarem, vocês podem fazer o seguinte: chamar todos os amigos, entrar em todas as redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter. Assim, e a Belinha, ela ainda entrava nos perfis dessas pessoas famosas, por exemplo, Luísa Mel, que é de cachorro, né? Pedindo voto. Mas eu não sei se ela, acho que ela nem viu. Dá tchau. Tchau, pessoal, tô com sono.